Morto! Sem energia. Talvez tenha algum gerador por aqui. Esse som parece de mosca voando. Mas tá frio demais para moscas. Monstros ficam cada vez mais fortes e rápidos. Vamos precisar de alguma coisa melhor que balas para matar eles. Temos que trazer energia para a porta! O que é isso? Tô sentindo a energia saindo dessa coisa. O próprio chão tá tremendo. Um já foi. Parece que tem outro por aqui. Caramba! Que deturpado! Nocaute! Droga, o interruptor deve ser cronometrado. Preciso ir mais rápido. Dai!
mais uma estação de armas! Acho que dá pra passar. A câmara foi construída em torno dele. Ficou presa por cima! Yeah.
Os grandões podem se mover. Os grandões podem se mover. Aquele ano vai cair.